Olá, eu sou o Thiago Leifert e estou aqui na cabine ao lado de Caio Ribeiro. Fala, Thiagão. Beleza? Tudo jóia. Olha, a expectativa hoje é de um grande jogo. Começar um jogo de bola, tá valendo! A jogada vai pintando por aqui. Devolveu a bola. Não passou pela defesa. Saiu pela linha de fundo e o goleiro tem tiro de meta para cobrar. Cruzou no capricho, pegou de voleio e entrou! Gol! Que golaço! Já pode acabar a partida, Caio. Vamos ligar o jogo. Golaço de voleio, Thiago. Que lance maravilhoso. Cruzamento sensacional. Daí ficou fácil mandar pra rede. Cruzamento na medida e entrou! Gol! O placar tá igual de novo! E tem gente feliz ali no banco de reserva, Caio. É, o técnico gostou. Ele não teve medo nenhum de meter a cabeça na bola. Um belo gol. Thiago, ele teve liberdade para cabecear e não perdeu a chance. A marcação chegou.
goleiro, que bomba! O assistente levantou a bandeira e tem impedimento marcado. Passou de calcanhar, jogou bonito. A arrancada é boa e é perigosa. A bola se perde depois do desvio. Acabou! 1-1 no placar. Esse empate no primeiro tempo foi justo, Caio? Foi justo sim, Thiagão. Só espero ver uma proposta diferente no segundo tempo. Tomara que os técnicos arrisquem um pouquinho mais. O treinador mexeu no time, tentou mudar o jogo. Placar empatado por enquanto. Tudo pronto, começa a segunda etapa. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Pegou só a bola, segue o jogo. Devolveu rapidinho. Vai levando a bola para o ataque. Tem opções para jogar. Tabela bem feita. Opa, sim, ruim, hein? O adversário ganhou um lateral de presente. Os dois treinadores vão mexer no time ao mesmo tempo. O duelo fora de campo é bonito também. Tenta proteger a bola com o corpo.
até tentou segurar a corrida para não ficar impedido, perdeu o tempo do lance. Caras novas nas duas equipes agora. Quero ver o lance de novo, hein? Impedimento muito duvidoso, difícil. Falta pouco para o fim e o empate persiste no placar. E aí a zaga fica com ela. Zaga. Saiu muito bem do carrinho. Cruzamento veio no capricho, ótima participação da defesa. Cabeça na bola. E bola perigosa e foi bem o goleirão. Esforço para fazer o corte. Fim dos 90 minutos. Placar empatado.